Bem, pessoal, muito bem, muito bem, muito bem. Vamos começar aqui mais um Visão Semanal, mais um domingão, dia 19 de novembro, para a gente estudar. Ibovespa sobe mais de 3% na semana, embalado também pelo mercado externo, dólar caindo, petróleo ali vai, não vai, minério em alta, né vale batendo 74 reais. Enfim, e aí, Lucas, o que se espera para a semana que vem? O que, que tem de destaque da agenda econômica até Quais são os papéis que estão aí no nosso radar? Quais são os setores que estão no nosso radar? Tudo isso eu quero responder agora para vocês. Mas antes de mais nada, quero parabenizar cada um de vocês. É um ponto fora da curva. Domingão, 8 da noite, você está aí com bunda na cadeira. Eu estou aqui também com bunda na cadeira para a gente estudar juntos, acompanhar juntos o que está acontecendo com o mercado e se preparar para a próxima semana. Então vamos junto? Não esquece de deixar o seu like, de comentar o ativo que você está de olho, o ativo que você sentiu falta, talvez aqui que a gente é, tem estudado, ou até mesmo, né? Qual ativo para você, né? Qual setor está mais interessante na Bolsa na data de hoje? O que, que você acha, né? Ibovespa volta para o topo histórico lá nos 130 mil pontos ou não? O que, que você acha? Vamos estudar? Vamos juntos? Então vamos lá, turma. Tá na tela, então, Ibovespa. Né? Não fecha bem nessa sexta-feira, né? Uma leve alta de 0,11, mas, pô, olha o tanto que subiu ali durante a semana, né? Tivemos aí, terça-feira, embaladaço. 2,2 na terça-feira. Quarta foi feriado, né? Mas na quinta, mais uma pancada de 1,2. Belíssimo movimento do nosso Ibovespa. Semaninha mais curta, porém não menos importante para o nosso mercado, né? Que movimento de alta. Eu gosto de pôr o semanal aqui para a gente ter uma visão, né, pessoal? Olha só onde nós estamos, para onde nós estamos indo, tá? Eu sei que tem gente que não concorda comigo, né? Que mané 130 mil pontos, Lucas? Você tá doido, Tá doido. Mas, turma, é a próxima região de preço, tá? É a próxima região de preço, ó, vem comigo. Já foi, né? O que talvez o mercado tá pedindo, concordo, né? Pô, mas o mercado pede por uma correção, Lucas. Concordo. O mercado pede por essa correção, tá? O mercado pede por essa correção após esses, essas três semanas de para subir 10% em três semanas. Né? Agora, uma correção saudável seria voltarmos para testar o que era a resistência como suporte e continuar essa pernada aqui recente. Ó, subiu correção, foi correção para continuar a pernada de alta. Tá? Para continuar essa perna de alto, será que nós vamos subir mais um pouco aqui e vir fazer correção? Vamos acompanhar, mas quando a gente olha para trás, né? Quando a gente olha esse quadrante, ó, o gramado tá limpinho, o caminho tá livre para o IBOV andar, flutuar e embora, tá? E ir embora, vamos acompanhar aí os próximos movimentos. Do Ibovespa. tá, que eu coloquei até médias um pouco maiores aí, tempos maiores, só para dar uma olhada, mas vejam, né? Temos aí um caminho vago para o Ibovespa ir lá em cima buscar a região de 130 mil pontos. O que, que você acha? Você acha que é possível? Comenta aí. Um para sim, dois para não. Você acha que é possível o Ibovespa voltar para lá? Tá indo, né? Tá indo. Não é à toa que o mercado internacional também foi que foi que foi, né? Foi que foi. Nasdaq, semana mais de 2% de alta, também marretada para cima no mercado americano. Lá também vem configurando esse zigue-zague ascendente, né? Vem desenhando essa bandeira. E a gente tem como objetivo um próximo topo lá nos 115 mil pontos por lá, tá? Enquanto o SP também marca uma semana de forte alta, marca aí o que a gente chama né, na análise técnica de bandeira de alta. Mas aqui você tem a bandeira, vê até esse fundo, né, pessoal? Mas agora vai rasgando aí essa linha de tendência de baixa, corta esses últimos topos e no semanal marca mais uma alta. Também vejo né, um topo um pouquinho anterior, né, um pouco diferente do próprio Nasdaq, né, um topo anterior para testar, S&P 4.500, para depois lá em cima 4.700. Mas o que a gente pode tirar aí, conclusão, Ibovespa forte, alta, Nasdaq forte, alta, S&P forte, alta. tá Continuando o mercado internacional, até para trazer para gente, e as commodities, né? Nessa sexta-feira, petróleo, pancadaça para cima, né? 3,9% por petróleo. Vamos pôr o diário aqui, que acho que fica mais fácil para a gente estudar. Tá? É... Só para a gente ver a movimentação de hoje, então, pancadaça para cima no petróleo, quase 4%, mas corrigindo o que caiu quinta-feira, né? Quinta-feira, o petróleo funcionou normal não é filiado, né? Ó, funcionou normal no dia 15, funcionou. Na quinta, dia 16. Quinta de 16, 4% de queda, chinelada no petróleo, e agora você tem uma respirada nessa sexta-feira. Quando a gente vem para o gráfico diário, a gente tem esse movimento sendo mais claro, né, enquanto no semanal a gente tem essa marcação de um pavio. Será que é marcação de fundo? Será? Pavio não, não, que é de dúvida, né? Marcou um pavio aqui, mas você também tem sombra na parte superior. Vamos acompanhar essa movimentação do petróleo. Minério de ferro também. Vai ali testando uma região de preço importante. Topo anterior, 130 dólares. Nessa faixa também tem o então gráfico semanal, tá? Esta semana que passou, né? Porque aqui já está funcionando no dia 20, tá? Então, semana que passou. Marca aí alta de 1,5% o minério de ferro, tá? Vamos voltar, então, para o papel? Vamos voltar aqui para os papéis, que nós temos bastante coisa para comentar. Ah, antes de mais nada, né, pessoal? Agenda. Agenda TM, link na descrição para você não perder nenhum dos assuntos mais relevantes que se tem para o nosso mercado para essa semana, tá? Domingão é dia da gente trabalhar, eu preparo a agenda no domingão e no e-mail de vocês aí na segunda-feira pela manhã, tá? O que, que tem de importante para essa semana? Feriados, é. Pena que o vídeo parece. Brincadeira à parte, tá? Mas nós temos aí, né, pessoal? Feriados, tá? O feriados acaba trazendo aí uma volatilidade. Menor para o nosso mercado. Ai, Lucas, né? Só porque vai ter feriado aqui no Brasil? Não, turma, não é só isso, né? Aliás, não é feriado no Brasil, né? Não é feriado nacional na segunda-feira. Bolsa funciona normalmente, porém, alguns estados brasileiros vão estar fechados, inclusive aí o estado de São Paulo. Eu, pelo menos, vou trabalhar normal, tá? Só que, Estados Unidos. Thanksgiving Day acontece na quinta e sexta-feira, tá, pessoal? Então, mercado americano, nós esperamos aí... Na, como é que funciona, né? Quando tem o Thanksgiving Dinner, né? Que seria ali o jantar de ação de graça, ação de graça nos Estados Unidos. Na quinta-feira, horário reduzido. Sexta-feira, o mercado americano não abre, tá? Então, só trazendo esses pontos para vocês. Ou na quarta-feira, horário reduzido. Tem, tem tem esses detalhes. É como se fosse uma quarta-feira de cinza de carnaval pra gente, onde a bolsa abre com horário reduzido, abre só na parte da tarde, é um horário reduzido ali o americano, mas nós temos aí a expectativa é segunda-feira volume baixo por causa de feriado aqui em alguns estados no Brasil, quinta e sexta feriado nos Estados Unidos, Thanksgiving Day. Combinado? Bora e mais, né? E que mais de indicador? Então tem bastante indicador PMI de serviço, PMI composto, tem indicadores relevantes, tem ata do FONC saindo também terça e quarta na, na, na semana, atenção para a agenda econômica, tenha metas para você não perder nenhum assunto, tá? Vamos lá, vamos para os papéis. Então eu vou começar com o setor elétrico. Eu destaquei um papel só do setor elétrico, tá? Eu busquei, né, pessoal? Que se eu tivesse que trazer Todos os papéis que me chamaram a atenção. Esse, esse, esse nosso visão ele teria duas horas, tá? Mas eu busquei aqui selecionar mesmo para gente, né? Então, o que, que me chamou a atenção na AES Brasil? Chamou a atenção que essa semana ela sobe bem. Tá testando uma região de resistência. Eu gostaria de ver o rompimento dessa região. Eu poderia falar para vocês de novo ali da Copel? Belíssimo movimento da Copel foi destaque aqui para gente, né? Pancadaça para cima, mas e aí, né? Precisa de correção para a gente montar uma nova entrada. Eu vou entender que, pô, você está assistindo aí agora, você quer se preparar para segunda-feira. E aí, vamos comprar a copel na segunda-feira? Não, precisa corrigir, né? Vamos comprar a CPFL? Não. Por isso que eu te convido a se inscrever aqui para não perder nenhum conteúdo que a gente produz, que esses ativos estavam dando visão na semana passada, tá? Setor elétrico, para mim, só a ES. Tem algum papel que vocês querem pedir do setor elétrico? Mandem aí, tá? Que eu quero trazer algum estudo para vocês ao longo da semana, tá bom? Ó, ó, a TRPL, né? Estudamos ela aqui também. Olha lá onde ela foi. Belíssimo movimento. Taesa. Vamos ver Taesa. Taesa 11. Vamos pôr Taesa na tela, ó. Olha lá, Taesa batendo uma região. de preço cadê correção, né? Precisa corrigir. Neoenergia. Também precisa fazer o ponto de correção. tá testando até uma região de preço. tá vendo? Vários ativos esticaram bem aí nesses últimos dias. A gente espera a correção para dar novos pontos de entrada. Setor financeiro. Temos oportunidade no setor financeiro, Lucas? Temos, turma. Temos a oportunidade com papéis. Um exemplo, eu sigo atento a B3, tá? Sigo atento a B3. Região de preço. Nossa, que linha maravilhinda, né? Região de preço importante, papel vai chegando, vai descansando praticamente de forma lateralizada depois de uma bela, de uma pancada, média móvel de 8, média móvel de 20 também encostando, gostaria de ver rompimento aqui para uma virada de tendência na B3, tá? por isso que ela segue dentro do nosso radar. BBDC, também estamos atentos, também estamos de olho, região de preço importante, a gente quer pegar a continuidade do movimento para BBDC, tá? Quando eu falo continuidade do movimento, pessoal, esse zigue-zague ascendente aqui, tá? Para voltar para o estopio nessa faixa dos R$17,00, seria um belo de um trade. Tá? Além da BBDC, além da B3, tem ela também, né? BBAS. Vai testando uma região de preço importantíssima. E aqui eu também quero ver continuidade do movimento. Eu poderia também destacar Itaú. Itaú é um papel que estilingou, foi embora, né? Olha lá, pede por correção. Itaúsa estilingou, varou, foi embora, pede por correção também. Então, um pouco de atenção com esses papéis, tá, pessoal? Que subiram aí nada mais nada menos que os seus 14%, 15% em duas semanas. Pede por correção. Você tá tranquilo? Responde aí, né? Tá tranquilo um stop, vai, de 8% numa operação? 9% numa operação? Pô, vou entrar na operação arriscando 9% para ganhar aí, vai. Vamos um pouquinho aqui na máxima do papel, ó. Entrar arriscando 9% para ganhar 4%, faz sentido? Olha o tamanho do risco para um retorno menor. Não, vamos só acompanhar, esperar né, um ponto de correção, quem sabe gera aí uma nova entrada. tá Continuando dentro do setor que tem bastante ainda oportunidade dentro do setor financeiro, tá? a gente segue atento com BBSE, tendência lateralizada, rompimento também encanta aqui a gente, BEPAC, IDEM, falamos dela na semana passada, Subiu bem ao longo da semana, né? Não, fechou no vermelho até na semana. Né? Que dozinho de dúvida né? na semana passada que não andou bem. Essa semana fechou com queda de 1.2. Eu vejo praticamente uma correção para o papel. E eu quero ver a continuidade também deste movimento de BEPAC, tá? Banrisul também está dentro e mantém aí o ativo dentro do radar. E eu quero ver o zigue-zague ascendente, tá, pessoal? Eu quero ver o zigue-zague ascendente. O papel ainda não não deixou um ponto de entrada mas a gente segue atentos a esse movimento para fechar o setor financeiro cielo nós estamos também de olho na cielo testando uma belíssima linha superior desse canal de baixo que eu gosto de ver nesses ativos né, que testa essa região de preço é correção para depois vir um rompimento né faz a correção brigando nessa faixa de preço aí depois vem aí vem aí o rompimento e aí a gente monta a entrada, tá? Ó, vou montar aqui o que tava antes para a gente não perder o fio da meada. tá ah, assim, né? Ó, tá? Ó. E aí você tem três toques lá em cima e você tem o um ativo testando agora a região de linha superior, tá? Médias móveis já encostaram, eu gostaria de ver, né? Faz aqui uma descansada, dá uma descansada para depois vir um rompimento. É o que estaria alinhado pra gente. Aí a compra seria um rompimento da máxima aqui. O rompimento da máxima seria o ponto interessante. Então vamos acompanhar esse ela para ver se vem o um rompimento desse canal de baixo e gera aí uma nova entrada para a gente, tá? Setor de consumo. Eu começo com subsetor imobiliário, tá? O setor de consumo é bem amplo, né? Então, o setor imobiliário para vocês, Gafisa. Gafis é um papel meio problemático meio complicado já grupou desdobrou grupou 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 tem um volume financeiro interessante ela está testando uma região de preço turma. eter também é um papel dentro aí do setor imobiliário tá testando também uma região de preço aqui eu confesso para vocês que o volume financeiro me deixa fora dessa operação mas como eu sou imparcial eu gosto de trazer aqui para vocês o que é interessante né Nessa, nesse volume financeiro atual de média tá eu prefiro só acompanhar as ações eter tá vai que você tá de olho, não, Lucas? Eu não olho tanto o volume financeiro, eu olho mais candle, eu olho mais padrão gráfico. Para mim, ela tá numa região de preço interessante. Gosto de operar tendência lateralizada. Está aí, ó. Tá aí um papel que eu tô trazendo para vocês. Combinado? Seguindo INTB Intelbras. Também destaquei Intelbras para trazer aqui para vocês. Intelbras ali também. Chega a dar uma bela de um afundado depois de apresentar os seus resultados e agora vem no formato mais lateralizado, que eu gostaria de ver. Exato, pessoal. É o rompimento aqui desses topinhos para a gente pegar uma entrada. Falta o gatilho, falta o ponto comprador aqui para a gente entrar. JBS, dentro do setor de frigoríficos, BRF andou bem, Marfriga andou bem. Olha o candle deixado na quinta-feira da JBS, tá? Eu vejo como um novo ponto comprador. O problema é que, se a gente trabalhar com objetivo nesses 23 reais, eu acho que o objetivo fica curto. Eu tenho que jogar um pouco mais lá para cima para ter um risco retorno interessante. Tá eu não lembro de ter olhado o bife. Tem alguma coisa em bife? Não, apenas retorno para médio. Tá? Além de JBS, não confunda, JSLG, tá? uma das empresas da Simpar também trago como ponto relevante dentro do zigue ascendente. Fundos e topos ascendentes, eu gostaria de ver o um novo ponto de entrada e olhem ali para trás. O que, que nós temos ali para trás? Nós temos um topinho nessa faixa dos 10,80, que pode ser o nosso objetivo nessa operação, tá, pessoal? Então gostei desse zigue-zague ascendente. Junto do grupo, pedido na semana passada, e trago aqui agora para vocês que me pediram: vamos, né? E a vamos, Lucas, o que, que eu vejo para vamos? Não gosto da vamos aqui, tá, pessoal? Para quem pediu na semana passada, fundo 1, um, fundo 2 fundo 3, fundo 4. Quando a gente puxa um pouco para cá, eu olho o zigue-zague ascendente do papel, qual que é o risco o retorno aqui entrar no papel, arriscando 10 para ganhar 6, 7, não faz sentido. O ideal seria da vamos. Sobe um pouquinho, testa a região de preço, descansa, faz rompimento, aí a gente tá sim atento ao movimento da vamos, tá? Falei da JSL, legal também a Simpar, né? Já que eu trouxe as duas e a holding dela, né? Como é que vai a holding? A holding também é interessante, Turma. Comi mosca aqui, hein? Comi mosca aqui, tá? Não tá feia a holding também do grupo, tá bom? Não tá feia a holding do grupo. Falando em holding, né? Trouxemos um vídeo essa semana falando de Gerdau, a diferença de GGBR para Goal. Pediram para a gente falar dessa diferença, falamos, eu vou deixar o card aqui em cima. Para vocês, para você depois do, do vídeo, né? Assistiu o nosso visão de forma completa, depois assistam aí ao nosso estudo sobre qual é a diferença de GGBR para Goal, tá? Muito bem, seguindo dentro do setor ainda, porque tem alguns papéis. Eu coloquei IRB aqui dentro, né? Fica ali um pouco na dúvida se qual setor que ela acaba encaixando, eu acabei colocando aqui dentro do setor de consumo, tá, pessoal? Mas vamos lá. Ela está aí testando uma região de preço também importante. Vender de uma tendência lateralizada lá desde agosto. Rompimento dessa faixa de preço. Eu vejo aqui que pode gerar uma oportunidade para a gente. O objetivo legal seria buscar lá a faixa dos 55, 54 reais Então vejam, né? A gente tem oportunidade. Falta o gatilho. Falta o ponto de entrada. Lucas, eu não consigo acompanhar, eu não consigo ter uma visão desse ponto de entrada. Eu não consigo ter uma visão desse gatilho. tá aqui, turma, embaixo de mim, aqui é o QR Code, ó. Escaneie o QR code para você ter acesso às melhores oportunidades junto com o The Metas e também o It Invest, combinado? Tá aí para você e conhecer um pouco mais sobre o It Trader, tá? Para você ter aí acesso às principais informações de mercado e também às principais plataformas para acompanhar o que é oportunidade e o que não é oportunidade no mercado, tá? Além desses papéis, ainda dentro do setor de consumo o setor de consumo tem bastante coisa, né? Trazendo ainda mais para vocês aqui, ó. Lojas Renner. tá? Falamos dela na semana passada, né, pessoal? Falamos dela na semana passada. Né? Olha o zigue-zague ascendente e eu estou de olho aqui para trás, ó. O que caiu aqui, ó, o ativo ainda tem um pouco para buscar, mas eu gostaria de ver também, né? Já que andou três dias subindo, faz a correção, pode gerar um novo ponto de entrada ao longo da semana. Lucas, semana passada você falou da Centauro. E agora? E para essa semana? Já foi, né? Já foi. Contesto, irmão. Já foi. Vamos ver o que tem de oportunidade para essa semana. Parabéns para quem pegou Centauro, hein? Grupo SBF. Parabéns. Parabéns para nós. Parabéns. Parabéns. Seguindo, qual? Qualicorp? Está aí dentro do setor de saúde, mas vem junto, praticamente junto com a. Um movimento muito parecido com a IRB, né? Faz a tendência lateralizada e eu quero ver o rompimento. Falta o gatilho, falta o nosso ponto de entrada. E, para fechar o setor de consumo, Vivara também vai testando uma região de preço legal, importante. É uma região de bipolaridade. Foi resistência forte lá atrás. Torna-se uma região de suporte também recentemente. Volta a ser resistência. Rompimento é o que a gente quer pegar para o papel. E vejam que ela fechou bem na queda nessa sexta-feira. Correção para média móvel. Vamos ver se ela deixa ponto comprador. Para gente se expor ao papel. Falta o nosso gatilho comprador aqui, falta o nosso ponto de compra, então nós vamos monitorar ao longo dessa semana, tá? E eu espero isso, né? Vocês começam a reparar, visão da semana passada, visão da semana retrasada, você já tinha o setor de consumo dando aí mais oportunidades para gente. O que a gente não tinha há quatro semanas atrás, um exemplo, né? Há cinco semanas atrás a gente não tinha. Agora a gente já começa a ter um pouco mais de oportunidades dentro do setor de consumo. Setor de petróleo. Sigo atento a movimentação da COSAN, mesmo com essa queda de 1,8 na sexta-feira. Também acho que vejo o papel dentro desse zigue-zague ascendente, olhando para trás, risco retorno, zigue-zague ascendente, médias apontando para cima. É um papel para a gente acompanhar ao longo da semana. A própria Petrobras fecha bem nessa última sexta, pancadaça, né? Alto de 3,2 nessa sexta-feira. E tenha um espaço a buscar. Topo anterior e um pouco mais lá na faixa dos R$40,00, né? Claro. Aqui fica ruim para trabalhar uma operação. Entrar no papel para ganhar 1,40 arriscando 1,80. Não dá, né, turma? Tem que ser um pouco mais acima o objetivo. E aí você vai calcular, né? Acima até da máxima histórica do papel. Tá? Mas vamos acompanhar. A Petrobras. 3R petróleo está ali de lado. Eu gostaria ainda de ver o rompimento do papel. Faz tempo que a gente está namorando a 3R Petróleo. Seguimos a Mas aqui, turma, a importância, né? Por que, que a gente tem que esperar o gatilho? Por que, que a gente tem que esperar o ponto de entrada? Olha, 3R, olha a Petro Recôncavo, né? Olha como é que é a Petro recôncavo, que também estávamos de olho, né? E ela já começa a fazer zigue-zague descendente e está testando o fundo. Ó. E não fechou bem nessa sexta rompimento aqui, ó, abre espaço para vir buscar fundinho em 16 com 60. Tá vendo? Importante esperar estar alinhado ao seu operacional. Ter um operacional estar alinhado ao seu operacional. Aí, ó, falando em operacional, seguimos aí em vibra. Semaninha o papel descansou, andou muito bem aí nessa, nessa terça-feira, voltou um pouquinho aí nessa nessa quinta e também na sexta-feira, mas seguimos aqui dentro do plano papel fazendo correções. Ficando de forma lateralizada, minha móvel de hoje já encostou. E já ajustamos o nosso stop. Vamos ver se vai dar bom com a saída na nossa meta. Vamos acompanhar. Tanto ela quanto o GPA, né? O GPA também estava interessante. Bom, o GPA para você corrigir. O GPA para você corrigir, irmão. O GPA para você corrigir. Vamos ver o NIP para vocês. Ah, o NIP também, hein? Interessante, tá? Também fazendo aqui alguma correção. A gente pode trazer ela para vocês ao longo da semana. Setor de mineração, né mineração, siderúrgicas, ligados a metal. Eu destaquei Gerdau, tanto aí a. G... Prefiro né, operar com a GGBR, tá? Do que a própria Goal, por causa do volume financeiro. Então, o papel que nós estamos de olho. Use Minas foi embora. Acho que aqui é preciso correção para a gente montar a entrada. CSN, idem. É, olha o movimento da CSN, irmão. Olha lá onde foi buscar topinho que nós marcamos 14.70. Parabéns para quem pegou, né? Semin também foi embora, lingou esperando aí correção para montarmos as novas oportunidades para esse papel, né? A Vale, que é o ativo que nós estamos aí para médio prazo, vai romper numa região de preço. Vou lembrar que o nosso estudo para Vale é no semanal e tá interessantíssimo se você quiser entender, é só escanear é o QR code que a gente entre em contato com você pra gente passar aí o racional da Vale, tá? Setor agro, eu marquei três 300 Três tento é o papel que nós trouxemos há três semanas atrás, duas semanas atrás, apresentou resultado, desconfigurou a, a, o nosso estudo. Está vendo que eu tenho aqui marcado essa região dos 11 com 90, queria comprar ela com rompimento aqui. Não veio. O papel devolveu, o papel frustrou. Marco de novo agora, Turma, porque voltou. Ó. Rompimento aqui, eu vejo uma oportunidade para três tento, estou trazendo para vocês. Eu ia até comentar da Kepler também para vocês, mas. Esse risco-retorno olhando o topo anterior não agrada, tá? Então por isso que eu somente mantenho três tentos. Vitia, também trazendo para vocês é de fertilizante. Vitia também faz a recuperação, né? faz a correção do que caiu recentemente também, porque olha como é que caiu o papel. Vejam, né? Essa pernada de alta é apenas. Chama a atenção alta? Claro que chama, 15%, em poucos dias, claro que chama, mas apenas correção, em especial quando a gente usa a ferramenta a retração de Fibonacci. Tá? então um pouco de atenção com esses papéis que estão apenas corrigindo tá pessoal apenas corrigindo cada vítima né correção vem em alto papel está em queda aqui o último movimento fora de queda faz a correção em alto e vamos olhar os papéis que estão em tendência de alta, faz as correções em queda é onde a gente quer aproveitar para comprar setor de telecomunicação aqui esse é um exemplo né essa semana foi uma semana de correção para Tim e para Vivo e eu não vou deixar de acompanhar e não vou deixar de destacar para vocês: belíssima tendência de alta para os papéis. Vamos monitorar. Setor de manufatura também volta para o nosso radar. Por quê? Porque começou a deixar alguns movimentos interessantes. VEG, não tá né, pessoal? Olha, que sinal bonito que nós temos já para essa segunda-feira. Não, porque o que, que a gente tem? O ativo em tendência de baixo cai correção cai, aqui caiu, correção, caiu, corre... nossa, ficou feio, né? Ó, eu sou um belo desenho, ó, caiu, correção, caiu, correção, caiu, correção, caiu, correção, caiu, e agora tá na média, né? Tomar um pouco de cuidado para continuidade do movimento. Não é o que eu quero, não quero antecipar, mas chama atenção, volta para a média, eu gostei de ver a veg retornando para essa faixa dos 34, em especial, Testando essa faixa de preço, 34, 35 reais, o rompimento é onde a gente quer aproveitar a oportunidade para compra. Ainda dentro do próprio setor, a Home já vira, né cruza as médias. Aqui também só precisa fazer o zigue-zague ascendente. E a Tupi também. Tupi volta para o nosso radar também. Mas eu confesso, né, pessoal, a Home está até mais interessante. O um zigue-zague ascendente está até mais interessante. Lucas, e a Leve? Você comentou esses tempos. Fez estudo com a Leve, falou do papel na análise fundamentalista, estudando mais os números da companhia e no gráfico. Nada, turma, ainda nada. Está testando aí a média. Vamos só acompanhar até o momento. E olha onde ela veio buscar, né? Região de bipolaridade. Era topo lá atrás, topo, e agora veio testar como fundo, tá? Veio testar como fundo. Agora, e o varejão? Tem muita gente que pede, né? E o varejão? O que você espera da? Magalu. E aí pessoal, eu acho que assim nós aqui nós utilizamos aí a estratégia de alocação. A gente fala para vocês a importância de alocação, de diversificação da carteira de alocação. Mas para que isso, né? Para que você consiga ter um planejamento, construir uma carteira de investimento pensando no seu longo prazo. Porém, vamos aproveitar o curto prazo. Vamos olhar essas oportunidades. Por isso que existe o Visão. Por isso que existem as operações estratégicas, por isso que existe aí o Witch Trader, para a gente aproveitar. A nossa filosofia, na nossa cabeça, é essa. Ó. No curto prazo, vamos aproveitar a volatilidade do mercado. Mas no longo prazo, vamos pensar como investimento. Vamos pensar alinhado às nossas metas, nosso perfil, nosso momento de vida. Tá? Quando se fala de Magalu. Casas Bahia, Amar, eu vejo papéis para especulação. E quando a gente fala de especulação, pessoal, é importante você colocar na cabeça, entender o nosso racional. Tá? Que quando você vem para especular, é um degrau ainda abaixo do swing trade. Eu entendo que a operação de especulação ela é um pouco mais arriscada do que uma operação de swing trade, colocando grau aqui de risco para essas operações. Por quê? Porque eu vou comprar um exemplo, uma magalu no momento que ela está. Volatilidade. Amanhã pode ser alguma informação a mais. Tá tenso a situação com magalu. Tá tensa a situação lá com Casas Bahia. Tá tensa a situação para o varejão no Brasil. Está tenso, ó, saiu aí BCBR menos 0,6. Tá tenso, querendo ou não, tá tenso a economia brasileira. Tá tenso a Marisa. Quando a gente olha o gráfico, pô, Lucas, mas eu não tenho uma oportunidade de comprar agora no 2,20% e vender ali no 2,60%, podendo gerar para mim aí 17% de ganho? Estamos trabalhando com o mercado de renda variável você pode ter, está alinhado a sua estratégia, está alinhado, deixou o um sinal, está legal, mas e aí se volta? Né? Qual que é a situação do papel hoje? Vamos operar ela? Olha como é que está tensa a situação da Magalu, amanhã pode ser algum fato relevante, olha como é que está a situação da Casablanca. Então, se você vai operar esse tipo de papel, vai com uma mão pequena, vai com uma exposição pela metade que você vai num papel tradicional, numa operação tradicional em swing trade, no day trade. Por quê? Porque esses papéis estão extremamente voláteis, né? Abre um dia subindo 15%, abre outro dia caindo 10%. Claro, né? Pô, um papel negociando a 50 centavos, Lucas. Qualquer 5 centavos que sobe ou desce é 10%. Concordo. Um papel de R$ 2,00 Qualquer 20 centavos que oscila é 10%, turma. Tá? É 10%, mas olha a própria Casa Bahia. Vai testando uma região de preço. Será que isso aqui é fundo? Será que isso aqui dá para o papel respirar? Será que dá para o papel subir? Será que nós temos uma oportunidade aqui? Vamos acompanhar. Se tiver, vai com a mão pequenininha operação rápida, estratégica ali. Bateu no stop, finaliza, bateu na meta, põe o um lucro no bolso. E tchau, vai com uma mão pequenininha. Não vai achando que comprar esses ativos é a tua bala de prata, é a virada de chave que você vai ter. Não faça isso. Não faça isso. Tá? Veja, né? Eu fiz mais um filtro aqui das minhas ações. Eu tirei mais alguns papéis. Né? A gente poderia até trazer outras, né? Viver. Né? Olha aí. Um ativo que tem menos de um milhão de média de volume financeiro negociado. Né? A Amer, Amer, né? A própria Americanas. Olha lá, subiu 9% na sexta-feira. Então, se você vai arriscar nesse tipo de papel, vai com uma mão pequena. Vou pôr até a própria Amara aqui para vocês, né? Olha, Amara, subiu 11% hoje. Nossa, pode ser interessante. Pode ser, concordo, mas acho que o risco, turma, o risco ele é maior, tá? Para esse papéis. Então eu iria com uma mão suave, pequena, pequenininho, ele tranquilinho. Combinado? fechado igual né CBAV, falei hoje e agora falei sobre a subscrição da CbV para vocês e aí e quero falar dos fundamentos da CbV para vocês quero estudar os números da CBV eu olhei por cima os números da CbV e me espantei a alavancagem da companhia batendo 9,7 vezes dá Olha isso olha isso que pancada Extremamente alavancada, extremamente alavancada e chamando aumente de capital. Né? Claro, eu estou trazendo aqui números fundamentalistas, o que o gráfico diz para a gente: o ativo está voltando para testar o topo anterior, brigando pelas médias, dentro de uma belíssima tendência de baixo. E nada que esteja barato que não possa ficar ainda mais barato, nunca se esqueça disso. Irmã, boa semana para gente, quero aí. Né, estar com vocês nessa segunda, nessa terça, nessa quarta, nessa quinta, nessa sexta. Então conte conosco ao longo da semana inteira. Escaneie esse QR Code, link na descrição para você conhecer mais sobre o TEMETA. Meta. Se inscreve aqui no canal, deixa o like, manda aí qual papel você sentiu falta, qual papel você está de olho, fala, Lucão, tal papel XYZ fez um movimento legal. Não vi na live, mas você pode comentar? Manda aí que a gente comenta, que a gente vai estudar juntos. Combinado? Boa semana pra gente! Não esquece de seguir o TMS também e outras redes, Instagram, TikTok e demais redes fechado. E também o próprio site, né? O site TMS.com.br. Nós estamos subindo lá materiais semanalmente. Tá? Essa semana passada nós falamos de renda fixa e essa semana nós vamos falar de mais aí ativos voltado a esse estudo de um portfólio de uma locação inteligente. Fiquem bem, pessoal. Boa semana pra gente. Vamos com tudo. Bom restinho de domingo e boa semana. Fiquem bem. Tchau, tchau. Fui. Obrigado pela presença de todos vocês e parabéns pela decisão de estar aqui estudando se planejando para semana. Tchau, tchau. Fui.